Você sabia que dores de cabeça podem estar relacionadas ao ato de apertar os dentes ou ranger os dentes? Muito comum à noite, é um ato involuntário, os músculos trabalham apertando, fazendo essa tensão muscular. Isso gera desgaste nos dentes, muito comum ocorrer desgastes. Dores de cabeça durante o dia podem estar relacionados, então, a esse ato de aperto que a gente chama de briquismo, ou ranger os dentes, que se chama bruxismo. O uso da placa, tanto a de acrílico quanto a de silicone, vai causar o relaxamento dessa musculatura e, consequentemente, a redução das dores de cabeça. Ela é de uso diário, ela é confortável, ela é discreta e pode ser usado à noite ou durante o dia também. Para maiores informações, agende sua consulta conosco.